A enchente, Vitória, a situação de Vitória atual. É. Atravessando também. Tá com nós, Olha mesmo, olha aí. É lindo. É mesmo. Pera, vem com o filmando aí. Dá uma filmando aí. Sujo das mulheres. Como de herói. Filmando aí, fala com você. Pode cantar. Quinta série. Ô, Torinho. O prefeito. Ele é... Por favor, todo mundo tá. E meu Deus, nós. Joga aí nessa água. Saúde. O cara passando de jeep aí, deu uma hora aqui, ele enganou, ele já foi por cima.